Agora a proeza de 3 nadadores portugueses. Eles conseguiram pela primeira vez fazer a nado a travessia entre a Madeira e as Ilhas Desertas. Foram mais de 25 quilómetros, sempre a nadar. Os 3 aventureiros prepararam-se em terra para uma travessia inédita em Portugal. Nadar em mar aberto entre a Madeira e as Ilhas Desertas. No total, 25 quilómetros, mais ou menos 13 milhas náuticas. Para evitar surpresas, vestiram fatos especiais. Serve de precaução para queimaduras de águas-vivas ou de caravelas portuguesas que podemos apanhar no caminho. Felizmente que nada aconteceu e durante o percurso tiveram apenas a companhia dos golfinhos. Os nadadores nunca saíram da água, mas de 30 em 30 minutos abasteceram-se de calorias. Barras energéticas, líquidos sólidos de absorção rápida. Em 2 destas paragens, o Nuno sentiu-se um pouco mal. A partir do abastecimento das 4 horas e meia, custou-me imenso engolir o abastecimento, os gelos e os líquidos. E o das 5 horas também correu mal. O das 5 horas e meia, quando meti o gel dentro, vomitei tudo. Mas sem consequências, os 3 nadadores prosseguiram a viagem. Em alguns casos, o mar, o vento e as correntes apresentaram-se um pouco difíceis. Apanhámos ondas de 2 metros ou mais e ventos de mais de 15 nós. Portanto, não foi tarefa fácil, mas deu ainda mais sabor. Nestes casos, a entreajuda foi fundamental. Poderia ter havido casos de queimbras ou de outras situações e o que está mais perto ajuda o outro e, portanto, só assim é que se conseguem também fazer estas coisas em conjunto. E ao fim de 6 horas e 47 minutos, o desafio estava ultrapassado, os 3 nadadores chegaram em linha às Ilhas Desertas. Muito felizes, realizados, era de facto um sonho, um desafio e vencemo-lo, por isso sentimos acima de tudo com o dever cumprido e satisfeitos. O próximo desafio será o Canal da Mancha, no próximo ano. Vão ser 34 quilómetros em águas frias, cerca de 15 graus. Até lá vão acontecer muitos estranhos. O nosso grande projeto que está aí no horizonte é realmente a travessia do Canal da Mancha. Até lá, que seria em julho, agosto de 2007, até lá temos intenção de fazer mais algumas, nomeadamente Peniche-Berlengas, ligar Peniche a Berlengas, que é um mar bastante complicado. E apesar de ser um pouco menos a distância, são cerca de 18 quilómetros. Batista Pereira foi o único nadador português a fazer a travessia do Canal da Mancha em 54 e 59. Para já, para o Nuno, o Miguel e o Duarte, está ultrapassado um obstáculo, a primeira travessia a nado entre a Madeira e as Ilhas Desertas.